meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindos a mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje eu tive que descongelar o freezer, tava muito cheio de gelo. Tava com bastante gelo, sabe? Quando você olha e já começa a ficar desesperado. Engraçado, a geladeira em si, depois que arrumou, não tá aquela coisa gelando maravilhosamente. Mas em cima tá juntando bastante gelo, acho que tá meio descontrolado. Eu falei, não vou nem mexer, que quanto mais mexe, mais, desculpa a palavra, bosta fede, sabe? O ditado, porque é assim, foi assim que o homem fez. Foi mexer no negócio de regular da geladeira e desregulou e aquela história de curioso, sabe? Mexeu e não deu muito certo. Aí eu limpei, descongelei tudo, mostrei pra vocês e dei uma limpada rápida na geladeira. Não tava, que fazia pouco tempo que eu limpei com vocês a geladeira, né? Só passei um paninho com vinagre de álcool e dei uma organizadinha, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo, dê um like se vocês gostarem, compartilha com os amigos e claro, não se esqueça de se inscrever no canal. E se você é novo, caiu de paraquedas, venha conhecer meu canal, tem bastante vídeo bacana de receitas, de dicas, de organização, de rotina de dona de casa, tem bastante coisa bacana mesmo, tá? E vocês que assistem bastante meus vídeos, qualquer pessoa que já é que assiste sempre meus vídeos, outras pessoas novas, sempre dá bastante like. Quanto mais like vocês derem, mais o YouTube entende que os meus vídeos são bons e vão recomendar para mais pessoas o meu vídeo, tá bom? E compartilha bastante, família, amigos, um monte de gente, tá bom? Para me ajudar. Tô precisando muito de ajuda de vocês, tá bom? Então bora pro vídeo. Amores, eu tive que descongelar aqui, eu acabei até esquecendo de gravar antes, mas tava muito gelo, muito mesmo, sabe? Aí eu tive que desligar pra poder dar uma limpada, sabe? Abri aqui, como sempre, mas aqui já desgrudou. Aproveitei que não tava tão lotado de coisa assim já feita, já vamos fazer logo. Aquela história, nunca deixe pra amanhã o que você pode fazer hoje, né? Pera aí. Ó, tá tudo cheio de gelo. Eu tô batendo aqui, vocês escutam o barulho. Tira.
prontinha. Prontinho, amores, ó. Limpinho o freezer, tá? Essa sacola aqui é que eu congelo as coisas que eu uso, casca de ovo, resto de lixo, essas coisas eu congelo pra mim jogar no lixo. Eu não jogo o resto de comida no lixo normal, pra não vir bicho, sabe? Rato, essas coisas, sabe? Então eu prefiro congelar. Eu deixo essa sacolinha aí, como tem mais dias, fica de sábado pra terça, fica mais dias sem lixeira, aí junta mais, né? Mas ficou limpinho, ó, tá vendo? Limpinho, ó. Geladeira deu uma limpada rápida também, ó. Tudo limpinho, tá vendo? Aí a gente fica o quê? Feliz, né? De estar organizado as coisas, né? Não parecia, mas tinha bastante gelo. Acho que faz uns 2 meses que eu tinha mexido. Tá juntando bastante gelo, ó. Tá limpinho agora. Prontinho. Tá bom?